No vídeo anterior que nós fizemos, nós estabelecemos aqui um perfil, né, para poder fazer a extrusão dele, que seria este perfil com essa extrusão. E a ideia é o quê? A ideia é montar um conjunto, né, de peças aqui para poder depois fazer uma montagem e explicar as restrições que existem numa montagem. Então agora eu vou fazer a peça que vai deslocar, né, nessa parte aqui, ó. Ela vai ter um deslocamento nessa parte. E com isso a gente vai ter que fazer o quê? A gente vai criar um novo arquivo, vou utilizar alguns outros comandos, e desses comandos vamos deixar a peça pronta para depois fazer essa montagem. Então com isso nós vamos abrir um novo arquivo, que seria novamente um arquivo de uma peça, né, de um pare. Então esse arquivo novo aí, vamos aqui no Create, lembrando que essa versão aqui é uma versão português, mas os comandos que nós vamos utilizar em inglês eu sempre vou colocando quais são esses comandos, né? Então aqui nós vamos criar um novo esboço. Eu vou desenhar novamente utilizando o plano XY, tá? Como é uma ideia de montagem, nós vamos trabalhar sempre dessa maneira, procurando trabalhar sempre com o mesmo plano. Então aqui a gente vai fazer uma peça, que vai ser aquela peça que vai se deslocar ali em cima daquela base. Vou usar o comando linha. Então, o comando linha. Eu vou fazer uma peça aqui com 10 milímetros de comprimento. Ela vai ter ali uma altura de 20 milímetros. Depois mais 10 milímetros aqui para a esquerda. E eu vou fechar o perfil com os mesmos 20 milímetros, né? Depois de feito isso daqui, a gente pode trabalhar ali agora com uma outra condição geométrica que eu vou mostrar agora, tá? Vou sair aqui do comando linha. Então vou estar saindo aqui do comando linha. Vou deslocar essa porta aqui para baixo. E eu vou fazer um furo nessa peça, né? Vou criar o furo aqui, ó. Pode ver que ele já reconhece ali o centro, né, da base. Então eu vou criar ali um furo de 5 milímetros. Criei esse furo. Eu vou localizar esse furo a partir da parte superior, 5 milímetros também. Então, venho aqui com o comando Dimension, né, que seria o comando de cota. Vou marcar o furo, vou marcar a linha e vou dar lá um valor de 5 milímetros para essa distância. Então, ele já posicionou o furo. Eu sei que daqui desse furo até o centro, nós já vimos ali pela montagem do círculo, ó, ele já está com 5 milímetros na distância que já foi estabelecida inicialmente. Vou fazer aqui um fillet, então vou arredondar esse canto aqui, ó, com 2 milímetros também, como já foi feito naquela base do vídeo anterior. Mesma coisa vou fazer para essa outra linha aqui, ó, esse outro canto. Então arredondei os cantos, aceito o comando e aqui nós já temos a segunda peça montada, né? O esboço da segunda peça montada. Vou fazer o mesmo furo na parte de baixo, então eu vou usar um comando lá, circle. Pode ver que ele já reconheceu. Vou abrir aí 5 milímetros de diâmetro. Mesma coisa, vou posicionar esse furo aqui com o comando dimension, né, o comando cota. Vou posicionar esse furo em relação a essa linha aqui, 5 milímetros. Só para confirmar, nós temos aqui este ponto em relação a essa linha de também, ó, 5 milímetros. Então nosso esboço de 2D já está montado. Então vou finalizar esse esboço, tá? Finalizando esse esboço, eu vou fazer uma extrusão aqui com esses furos, né?
Então eu vou extrudar. Eu quero que ele faça uma extrusão nessa região, com a mesma largura que foi feito naquela base no vídeo anterior, de 20 milímetros. Vai esperar ele pensar um pouquinho aí. Então, ele trouxe aqui o que a gente precisa. Vou extrudar aqui com 20 milímetros. Então, vou marcar aqui a extrusão que eu quero fazer, ó, a extrusão desse pedaço. Então, aqui ele já fez a peça que vai ser utilizada em cima daquela montagem, né? Então, eu vou salvar esse arquivo aqui, ó, vou salvar como um bloco deslizante. Vou dar o nome desse arquivo aí para bloco deslizante. Então, bloco deslizante 1. É esse bloco que eu vou montar utilizando aquela base. Salvei o arquivo. Agora nós vamos fazer um vídeo, né? Uma próxima aula aí, para poder ensinar como fazer a montagem dessas duas peças e mostrando os comandos de restrição de montagem. Tá legal? Então aguarde o próximo vídeo que vocês vão ver como fazer isso.